falar um pouco sobre as técnicas envolvidas aqui no meu trabalho de pintura, que embora seja uma pintura, eu uso tinta, uso pincel, mas é uma pintura com muita informação, com muitos detalhes de outras técnicas de artes plásticas. Então, tem muito recorte, colagem, então detalhes como essas folhas aqui, como o carro, isso aqui tudo foi recortado, colado, montado essa figura do carro e depois fixado na madeira. Então, é um trabalho de recorte e colagem, com trabalho de pintura por cima. Eu gosto muito de usar goiva, as goivas da xilogravura, que são aquelas madeiras com uma pontinha metálica, para riscar a madeira, para riscar as minhas pinturas. Então, isso é uma influência de quando eu trabalhava com xilogravura, mas que veio para pintura. Então, detalhes assim como esses rasgados aqui dessa árvore, esses recortes aqui dessa árvore, isso tudo é resolvido na goiva, como se fosse uma xilogravura. Porque às vezes eu acho mais interessante o contorno rasgado do que o contorno pintado. É uma coisa meio... o rasgado, ele dá uma força que às vezes a pintura não consegue. Então, às vezes você riscar o brilho no cabelo da moça, é mais interessante você forçar e ter essa quase uma violência, né, com a pintura, do que você simplesmente pintar. Então, é uma técnica da xilogravura que eu uso nas pinturas. Fora influências de meios de comunicação. Então, as palavras que elas entram no meu trabalho como se fosse mais um componente, assim como a cor, assim como as figuras, assim como paisagens, pessoas, tem as palavras. Elas não são título de trabalho, elas não são nome do trabalho, elas entram como mais um elemento da pintura. Às vezes até não tem e não estão presentes, e às vezes elas estão presentes, às vezes são palavras curtas, às vezes são um pouco mais longas. Não são poesia concreta, se influenciam da poesia concreta. Não são textos de outdoor, se influenciam dele, mas não são também. Com relação aos papéis que eu uso para fazer o recorte e colagem, né? Se eu pegar papel branco e comprar um papel branco legal, bonito, tal, não sei o que lá, como eu fiz já várias vezes, colocar para trabalhar, não vai a lugar nenhum. Vai acabar o papel bonito, caro, tudo no lixo. Porque eu gosto de trabalhar com um material que já tem uma história, que já está me contando alguma coisa. Então, o recorte e colagem é sempre feito a partir de papel impresso. Basicamente, catálogos e livros de arte, né? Porque eles já vêm com aquela dobrazinha que fica no meio, quando você abre o livro, aquela dobra no meio, um resquício de imagens que já estão ilustrando o papel, ou de texto. Então, uma moita dessa feita, toda recortada, com um resquício de um texto, que não me interessa agora mais o texto do que ele está falando, mas me interessa essa energia de que ele já foi usado, ele já fez parte de um livro que agora está fazendo parte do meu trabalho. E isso que me interessa, isso que eu acho legal de ver e de sentir no trabalho. Um rosto como desse moço aqui, que ele havia sido feito até metade do pescoço, e por conta de toda a composição depois dele colado nessa madeira, precisei aumentar e aumentei. Mas existe essa linha aqui, essa tensão, essa linha de que alguma coisa parou ali, que depois veio até aqui embaixo, completando o corpo dele. E isso vai criando uma segunda história, além da imagem. Vai criando perguntas, criando tensões, criando energias, outras, além do trabalho. Ou que talvez isso tudo faça parte mesmo da emoção final que o trabalho passa para o público.